A morte de Maria Bonita foi uma crueldade sem tamanho. Nas cruzadas da Idade Média, a violência era menor. E Santo, como era chamado o coiteiro de Lampião, virou policial malvado e se voltou contra o antigo aliado. Foi ele quem cortou a cabeça de Virgulino. Maria Bonita, baleada e com a perna sangrando, rastejava em direção a Lampião, mas foi arrastada pelos cabelos e levou uma coronhada na cabeça. Santo repassou o facão para Panta de Godói, o outro companheiro cruel, para golpear Maria Bonita, tal qual um samurai. O sangue dos dois se misturaram na mesma lâmina, formando um só coágulo. O massacre durou 20 minutos, com gritos, fumaça, risadaria, e os soldados ainda davam vivas à polícia e graças a Deus. Cabeça rolando no chão em cima de folhas molhadas, os soldados, sem nenhum escrúpulo, levantaram a saia dela com a boca do fuzil para ver o que vestia por baixo. Outro macaco, Venceslau, pegou os dois bornais dela. Ele ficou com um e eu com o outro, descreve Panta de Godói. No dele estava 99 contos e no meu 18. No bornal de Maria, do capitão, tinha mais de meio quilo de ouro. Peguei ainda a cartucheira e o cantil de Lampião e não devolvi. E sem demonstrar constrangimento, Panta de Godói descreve mais detalhes de suas atitudes macabras, como se feitos heróicos fossem. Depois da degola de Maria Bonita, tive que bater no osso, saiu muito sangue. Enfiei o dedo dentro do tutano e barriei. Significa tapar, porque tudo era um branco danado. O balaço que ela tinha levado saiu de lado e sangrava muito. O corpo foi pepinado, como se faz em carnes bovinas para amaciar. O corpo de Maria Bonita, sem cabeça, vestindo mescla azul, era vez por outra levantado numa distração macabra. Em seguida e rápido era feita a caça ao tesouro de modo presuroso. Os dedos foram cortados para retirar os anéis. Os 11 corpos do bando e sem cabeças ficaram espalhados e abandonados ao redor da Gruta do Angico, em Sergipe, servindo de banquete para os urubus. Isso aconteceu na quase madrugada de 28 de julho de 1938. Hoje Maria Bonita é mito. Mitos não morrem.